Brasil, na Suíça. Olha, nós estamos aqui com o Guarani, que é presidente da cooperativa de reciclagem de Nova Conquista, em São Miguel Paulista, de Dias de Cuitar em Paulista. Guarani, quantos anos vocês estão trabalhando aqui na cooperativa? Nós estamos há 8 anos trabalhando na região de São Miguel e Itaim Paulista. 8 anos. Quantos cooperados a cooperativa tem no todo? Antes de pegar fogo, nós tínhamos 140 cooperados e hoje, atualmente, estamos com 100 cooperados. 100 cooperados. E uma pergunta que eu quero te fazer. Você tem condição de dizer qual a quantidade, a tonelagem de lixo reciclado faz aqui para ser reaproveitado? 300 toneladas por mês. 300 toneladas de lixo reciclado por mês. Quer dizer, se nós fizermos 30 cooperativas como aqui em São Paulo, daria 9 mil toneladas de lixo, que é 2/3 de lixo produzido pela cidade. É isso? A reciclagem de lixo, a reutilização dos materiais reciclados, papel, plástico, garrafa PET, metais, você faz tudo aqui. Tudo aqui. De onde você busca o lixo reciclado? Onde você busca o lixo? A gente busca na comunidade, tem mesmo porta a porta, mas porta a porta, para receber a reciclagem. Tem uma seletiva na prefeitura também, que é o supermercador, e tem uma seletiva conveniada com a porta a porta, da estação Mundo a Porto. Cerca de 300 toneladas por mês, manuseadas por aproximadamente 100 cooperados. Qual é a média de renda? Média de renda de cada cooperado por mês. O que ele tira de renda aqui? Hoje ele pode dar uma média de 800 a 1.200 reais. Todos os filhos de 800 a 1.200 reais. Você é o presidente da cooperativa. E agora, qual é o problema atual que vocês têm aqui? O que vocês estão lutando para melhorar, para aumentar o trabalho de vocês? Qual é o problema que vocês têm hoje? A gente tem um pouco de problema de estrutura. A área está pequena, temos uma área maior. Você precisa de um local maior. Maior. Tem uma coisa melhor um pouco mais da prefeitura, que ela é muito uma ausência. Vocês precisam de um local maior, e vocês solicitam o melhor apoiamento por parte dos poderes públicos municipal para que vocês possam criar o serviço. Fica aqui, é o nosso registro, visita pessoal que está fazendo aqui, como presidente da Comissão de Meio Ambiente da Câmara, numa cooperativa de reciclagem de lixo em São Miguel Paulista, que dá certo. Estamos vendo as pessoas trabalharem, estamos vendo o material ser separado, esse material será vendido, revertendo em renda para os populares.